mimosa, vamos lá, mimosa. Ah, já assustaram, mais que a vaca. Olha lá, a primeira foi, olha lá, olha lá. Vaca, vaca, vaca. Aca! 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 Vaca! Deixar elas fechadas é mais fácil, depois de noite eu não perco o carro. Vaca! Ô, vaca! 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 Por isso que esse povo rouba gado da gente tudo. A moira aí não quer ir, a moira aí não quer ir. Ah, agora foi. Vaca!